Olá pessoal, bem-vindo, eu sou o Dan Robinson. Antes de mais nada, deixe seu likezinho, seu joinha, se inscreve no canal. Lembrando, gente, ó, hoje é sexta-feira e temos o que hoje? Temos live, rapaz. Ó, lembrando aqui o horário, ó, gente, ó. Segunda, quarta e sexta, tá 6 horas, 6 e pouquinho, 6 e meia, mais ou menos, assim. Até umas 10. Hoje é sexta, pode até as 11, meia-noite, sei lá. Depende se o pessoal ficar na live, já vai ficando, beleza, gente? Então, assim, segunda, quarta e sexta, live aqui no YouTube. Venha trocar ideia com a gente. Porque assim, nem sempre consigo conversar com responder todo mundo que tá mandando comentário. Então a live é uma maneira de você ter alguma dúvida, você entra no comentário ali no chat, a gente vai estar respondendo ao vivo para você, beleza, gente? Então é o seguinte, vou mostrar sobre a Ivara, rapaz. Essa é a super espiã, não é, ela não vai fazer espionagem. Não, rapaz, é sossegada assim, ó, tranquilinha, assim, a build da super espiã. Vamos lá, vamos mostrar a buildzinha para você. Bom, o que você tem na Ivara, tá? Você tem um mod sindicato, tá vendo? Aqui são as magias dela, certo? Mas tudo que vai influenciar mais aqui na espionagem é a terceira habilidade, ó. Fique visível e pegue os itens dos inimigos desavisados e abata as presas com headshots letais, beleza? Até aí tudo bem, tá? Só que é o seguinte, o que é bom na Ivara? Ela tem um mod sindicato. O que acontece? Quando você passar pelos lasers, ele vai ficar invisível. Esse aqui, ó, Infiltrate, tá vendo? Ó? Aplicação Pro, né, que é essa daqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Pro. Né? Olha lá. A Ivara consegue passar por barreiras de laser e ganha 25% de velocidade de movimento. Show? O que eu fiz assim? Ó? Eu fiz uma build, tá? Porque não tem nada de alcance, mas tem duração. Pra quê? Só pra espionagem, assim. Fácil, sem se preocupar. Só que a gente fez. A gente usou uma. Ó, perspicácia. Ó, sucesso automático na sua próxima tentativa. Como a gente vai fazer aqui uma missão de missão diária, né? Que é essa aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Antes eu volto pra sua buildzinha. Calma aí, gente. Não vai embora, não. Ó, é o seguinte, ó. Tá vendo essa missão aqui, ó? Tá? É a missão diária. Que tem o nome de arbitragem, né? Não, de... Como é o nome disso aqui? É a missão diária. Puxa, esqueci o nome desse negócio aqui. Tá. Todo dia você tem uma missão aqui, tá? Só que acontece, tá vendo espionagem aqui, ó? Sempre eu faço espionagem solo. Por quê? Com a Ivara, você não tem tido cabeça... Não vai ter ninguém enchendo o saco. Você vê se faz A, B, aí o cara vai fazer a C e queima. A C aí a missão falha, tá? Então, jogo solo, suave, sem se preocupar, tá? Beleza? Muito simples, assim, vamos lá. Mostrar. E o que eu fiz? Eu deixei só na build, tá? Só deixei a build com o quê? Com duração. Eu não preciso de mais nada, eu não vou usar um pra silenciar os bichos. Aqui é outra coisa, tá? Depois eu vou fazer uma outra. Vamos fazer uma build voltada só pra 2 e pra 3. Certeza? Não vamos usar nem o arco e nem usar um, tá? Por quê? Até poderia usar um aqui pra dar o tirinho, pegar a seta, tá? Mas vamos simplificar. Aqui é quando a build mais suave, pra ficar mais tranquilo na sua mente, tá bom? Vamos usar dois, que é tipo assim, usou a dois, o que ela vai fazer? Vai encher de chance de 100%. Não tem como você falhar nessa missão, beleza? Então o que a gente fez? Então usando um preparation aqui, ó, tá vendo, ó? Assim que eu entrar na missão, vou estar com 100% de energia, né? Então eu tenho aqui, ó, minha energia está com 150, eu já entro com 150 de energia, então suave, tá? Coloquei um flow aqui para dar continuação. O que a gente tem aqui, ó, para encher, né, minha mana, opa, desculpa. Eu coloquei um flow aqui para encher a nossa energia, tá? Temos energias também, se eu matar alguma coisa lá, vai estar trocando energias com flow ali, beleza? Aí o resto é duração, ó, tá vendo? Algo imensa, disso aqui, outro lá, insetos, tá vendo? Ou põe contínuo, se não tiver, põe um contínuo normal, tá? E aqui, ó, duração também, ó, com Narrow Mind, beleza? E aqui mais duração. E o Vigor, eu te falo que o Vigor não tem nem necessidade de estar usando aqui, tá, gente? Mas se você quiser usar outra coisa, sei lá, Adaptation, pode ser. Tá? Não tem muita necessidade aqui. Aqui, ó, realmente isso aqui não influencia nada na build, tá? Esse aqui você vai tirar à vontade, tá? Aqui eu deixei um pouco do radar de inimigos, tá? Aqui também, ó, aqui na aura, que eu poderia colocar aqui. Pra dar uma melhorada aqui. Aqui eu não tenho como trocar por causa da polaridade, né? Mas se tiver outra coisa interessante pra colocar, fique tranquilinho, tá? Então assim, ó, vamos lá. Na build tem alcance nenhum, praticamente, tá? Duração 36%. Eficiência e força, tá? A força, gente, serve pra nada aqui, tá? Mas tudo bem, beleza? Só que assim, qual que é o fundamento da build? Tá? Então você vai acender. Você vai ter que liberar lá em Demos o Helmet. Ou vulgo bocão, tá? Tá aqui, ó. Vou clicar no bocão aqui, ó. Como você faz pra infundir? Eu vou tirar essa minha habilidade, tá? Vou colocar novamente. Vamos aqui, ó. Tá vendo aqui, ó?
Opa, pera, pera, cadê a habilidade? Tá. Aqui, ó, tá vendo? Eu fudi no B. Eu vou retirar, remover, pra você entender como que faz, tá? Acho que vou até chegar no, já, quase chegando no 10 aqui. Bom, vamos lá voltar só um pouquinho pra vocês entenderem aonde eu vou colocar, tá? Aqui eu tirei, tá? Porque o legal é disso, do bocão aqui. Você pode colocar uma habilidade, trocar, mas assim que você remover, você vai vir aqui, ó. Vou lá aprimorar. Tá, ó. Você vem aqui, ó, voltou, tá vendo, ó? E eu vou tirar 2. Porque assim, assumo o controle de qualquer projeto lançado pela Ivara, que guia até o alvo, tá? Eu não vou usar isso agora, tá? E eu posso manter isso aqui nas outras builds, tá? Então, nessa aqui em específico, eu vou estar tirando, tá, a segunda habilidade e colocando a que eu quero, que é poder fazer a espionagem solo, sem me preocupar com nada, eu tava parar, olhar pros bichos. Tipo assim, sabe que é suave? Você não tem ideia que é... Você vai ver, gente. Bom, é o seguinte, vamos achar aqui, né, que até eu esqueci onde tá ela, vamos lá. Ó, essa aqui, ó, tá vendo? Essa aqui, ó, é nível 3. Ela já vem aqui, gente, ó. Deixa eu pegar aqui no bocão aqui, ó. Essa daqui, ó, tá vendo? Achou aqui, tá? Essa aqui, ó. Sucesso automático em sua próxima tentativa de invasão. Ela consome mana. Por isso que eu tô usando o preparation lá pra poder encher de mana. Beleza? Então é o seguinte. Vamos infundir, ó. Vou colocar travou a língua, vamos lá. Infundir habilidade, beleza? Olha lá, infundir. Lembrando, você tem que estar alimentando o bocão para deixar assim com bastante. Ó, tá vendo? Esse verdinho aqui ele vai consumir, beleza? Tá? É bem pouquinho, tá? Vou infundir habilidade. Vou colocar aqui aonde eu quero, na segunda. Vou confirmar. E tá, lembra? Tá na minha configuração B, tá? Coloquei lá espionagem, bocão, tá? Vou confirmar. Ele vai infundir essa habilidade na Ivara. Ela vai sofrer um pouquinho, mas faz parte, tá? E agora eu posso alimentar o bocão também para aproveitar aqui, ó, né? Que eu gastei muito pouco, ó. Vou aqui no Helmet, vou gastar. Eu tô com um monte de cristal de água, vou atacar aquela de água aqui. Dragon. Temos aqui também. Lembrando, fica bem, presta bem atenção que você tem. Não vai gastar muito que você acha muito importante. Sabe assim, isso aqui é saco de bits, eu pego bastante, então não precisa se preocupar. E aqui só gastou aqui, óxido. Telúrio, tô de monte. Vou gastar tudo, eu pego de porrada isso aqui, beleza? Ó, vou alimentar ele aqui, ó. Voltar e vou alimentar, tá? Ele vai compreender. Olha, tá quase. Ah, então, amanhã quando eu colocar mais um personagem aqui, a gente já vai estar no máximo. E não tem mais o que subir aqui, tá vendo? É o décimo, é o último, beleza? Então vamos lá ver como funciona a buildzinha. Show! Você vai até colocar um. Nem colocar seguidor aqui. E nem arma, gente, ó. Eu vou mostrar só rapidinho pra vocês aqui. Você vai perguntar, Dan, mas qual arma que você usou? Então, pera aí, eu vou dar uma passada e vocês vão dar uma olhadinha, tá, gente? Ó, eu tô usando o quê? A Fumin. Porque a Fumin, ela tem um tiro silencioso que os bichos não vão estar, não vai estar tirando invisibilidade dela. Beleza? Você pode dar uma pausa aí, depois entra em detalhe, tá? Aqui é o Rivezinho que eu coloquei. Tá nada assim... o Rivez tá bom. Ah, eu tô na minha conta antiga. Então a conta antiga, realmente, ela tá com 7 forma. A Ivara também tá, que tá, né, aqui, né? É uma Ivara Prime, tá com 4 formas também, tá? Basicamente é isso, gente. O resto não esquece que nem vou estar usando nada aqui. Show. Até tem a Parazon aqui, mas como você tem aqui essa magia, então basicamente você não se preocupa com nada aqui, tá? Ó, vamos lá. Vou deixar o jogo solo, porque eu não quero ninguém atrapalhando a espionagem, tá? E aí vou fazer as 3 missões aqui. Geralmente a missão é rápida. O que eu vou fazer? Eu vou dar o Void Dash com o meu Tenno pra poder acelerar o percurso, tá? Você vai ver se assim que eu entrar na missão, eu já vou estar fumando. Eu vou apertar esse aqui, ó. Ó. Entrei na missão. Olha só, eu tô aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Tá vendo? Eu tô com mana 250 de mana. Tá vendo? Automaticamente. Por causa do preparation, tá? Vem aqui, ó. Vou estar usando aqui, ó. Por enquanto, só vou ter um valor de 10 pra ir rápido, tá vendo? Nada que. Como é que é o objetivo fazer a espionagem rápido, né? Ó, esse tiro aqui, ó. Quando tiver. Já tá forte, tá vendo? Vamos lá. Ah, vai pra lá, Guggenau. Pra baixo. Ó, chegou aqui, olha só que interessante. Chegou aqui, eu vou apertar o 3, que agora fica invisível, certo? 3. Eu aperto o 2, o que eu passar aqui, ó. Ó, apertei o X, ó, automaticamente vai. Ele gastou, tá vendo? Gastou, já foi o 2. Os 2 de novo, tá? Todo painel que você tocar, você lembra do quê? De tocar, apertar o 2 aqui, né? No caso, foi aonde eu coloquei a minha magia, tá, gente? Se você quiser tirar o 1 ou 4, tá? Então, porque aqui a gente tá usando o quê? A gente tá usando o 2 e o 3 da Ivara, né? Que é esse pra poder passar pelos lasers, ó, tá vendo?
os vezes não fica, eles não passam nada, tá vendo? Por causa do mod sindicato, tá? Ah, depois falta mostrar o mod sindicato pra vocês, onde que compra. Verdade. Tá? Aqui, ó. Não tem, aqui, ó. Tipo... Bem, não, sossegado. Vou virar um painel aqui, ó. Mesma coisa, ó. Já tô com o meu 2 ativado. Apertei o X aqui, ó. Foi. Aperto o 2 de novo. Tá vendo? Apertei o 2 de novo. Vou lá, ó. Ó. Assim que tocar no painel... Foi. Fácil. Extremamente fácil. Fácil, né, gente? Aí você não tem nem que se preocupar em ver se vai falhar a missão. Você não faz nada. Você vai só apertar o 2 ali, tá? Bom, aqui eu vou aproveitar e pegar mais rápido. Tá, vocês entenderam essa mecânica, né? Deixa o likezinho no vídeo, vai. Não custa nada você estar assistindo aí. Você pode deixar um like. Gente, lembrando, gente, ó. Estamos quase chegando a 10 mil inscritos, hein? Rapaz. Foi rápido, viu? Tá indo rápido. Eu tenho metade dos inscritos que eu tô jogando, que estão acompanhando no meu canal no YouTube. Sabe que eu jogo há muitos anos Diablo, né? Diablo. Deixa eu dar louco pra esperar vir o 4. Tá? Ó, eu apertei o 3 pra ficar invisível. Show. Aperto o 2 novamente, o que eu tocar no painel ali, ele vai ser automaticamente desbloqueado. Foi, tá vendo? Ó. Aperto o 2 de novo, tá? Então, tipo... Então, assim, como eu jogo Diablo há muitos anos, tá? Então aí tá fazendo o quê? Ó, quando eu tiro aqui, ó, gente, ó. Tirei, ó. Tá vendo o que o Fumin faz? Você mata os inimigos e não nem vê o que aconteceu, tá? Então, a gente tem muito conteúdo do Diablo aí, antigo, né? E talvez eu faça até um outro vídeo pra acompanhar aí. Se a pessoa que quiser jogar Diablo, né? É um jogo que vale a pena. Vale a pena. Aí vocês me põem no comentário, Dan, faz os vídeos sobre o Diablo, aí eu consigo colocar dois conteúdos por dia, tá? Um do Warframe e o Diablo. Vou apertar o X aqui, automaticamente, ó. Lembrando. Usei o 2 ali, ó, né? Uso o 2 de novo. Beleza? Aí eu faço uns vídeos novos do Diablo, tem muito jogador. E é um jogo bacana que, assim, futuramente vai vir o Diablo 4. Ó, vou apertar aqui. Então a gente vai ter um conteúdo já bom, viu, gente? Vai que ali é aquele jogo. Eu, Diablo, eu jogo muito. Eu tenho mais de 30 mil horas no Diablo. Aí eu te falo que aquele jogo eu conheço basicamente quase tudo do jogo. Ali é minha segunda casa. Tá, então você vê aqui, ó. Tá vendo? Aqui é sossegadinho, gente. Sossegadinho. Então se você quiser conhecer um pouquinho mais do Diablo, se interessar, aí eu faço uns vídeos assim específicos pra. Até pra iniciante, né? Sou o Baby Diablo. Quem sabe, né? Vamos lá, gente, ó. Tá, eu tô usando o Voidette aqui, ó, pra ir rápido, tá vendo? Ele vai rapidinho, ó. Tá? Aí eu nem praticamente eu. É como se fosse uma. Não, chegou aqui, ó. Apertei o 3, primeira coisa que eu vou fazer. Aperto o 2. Chegou no painel, ó. Tá? Meu, não tem. Nossa, ficou muito fácil. Muito, muito fácil. Aperto o 2 de novo. Tá? Aqui, ó. Se quiser matar o inimigo, vou matar. Ele nem vai ver o que tá acontecendo com ele. Tá, esse aqui é de cima. Deixa eu lembrar aqui, ó. Esse aqui é de cima. Deixa eu entrar por aqui. Aqui é muito. Ó, já tô com 2 apertado, chegou aqui, ó. Apertar o X. Meu, você quer mais fácil que isso? Só faltava ter aquela nuvenzinha. Meu, só faltava invadir até a nuvenzinha, sabe do que? Do Kong. Meu, aí. Mas aqui, você vê que a bichinha não sofre nada. Você faz uma missão de espionagem. Aí o pessoal que tem assim, ai, mas eu não gosto de espionagem. Eu não consigo. Tá aqui, gente. A build perfeita pra você que vai fazer espionagem. Tranquilinha. Eu vou só mostrar ali aonde você compra o mod sindicato, né? Então fica até o finalzinho aqui, gente, pra vocês saberem onde comprar o mod do sindicato. Se você não tiver, você pode ou comprar com platina ou trocar com um amigo, tá? Olha aí. A gente fez sossegado, sem falhar nada, super rápido. Quer mais fácil que isso? Não tem como ser mais fácil, né? Só se colocar num carrinho assim e levar na mão. Falou, gente, ó. Vou mostrar aqui. Não vai embora ainda, deixa eu só mostrar aonde você encontra o mod do sindicato da Ivara. Que é ele que, foi, quando você passar pelos lasers, não vai ser identificado, tá? Sem ele... Você vai estar, tá, tipo, arrebentando a sua missão. Vamos lá, cadê o Mister? Bom, ah, lembra, hoje tem live, gente. Deixa o likezinho no vídeo, tem live, ó. Aqui no sindicato, beleza? Eu não lembro onde que tá, vou escrever, só escrever aqui, Vara. Não é aqui, vamos ver. Vamos achar, né? Ele tá em um canto. Se você não tiver... Aqui, Vara, tá aqui, tá vendo, ó? Tá no... No perim, tá lá? No perim aqui, ó, você pode tentar um pouco mais aqui. Sempre deixo 2 aqui, porque às vezes alguns amigos precisam e eu saio passando pra eles, tá? Então é isso aqui, ó. Infiltrate, tá bom? É aqui você comprar. Custa 25 mil de reputação. E pra finalizar o vídeo aqui, gente, só pra poder a gente mostrar aqui a build, né? Vou finalizar aqui o videozinho.
Pra vocês verem que foi muito fácil. Tá aqui, ó. Aprimorar, tá? Essa aqui é a nossa buildzinha da Ivara, suave, tá? Você vai fazer isso sossegado. Aqui, gente, só energize, tá aqui. Depois aqui eu coloquei pra fazer outras coisas, mas é só energize aqui. Talvez nem precise. Se a gente tiver, com essa build aqui, ó, gente, você não precisa nem energize, tá? E também, deixa eu aproveitar aqui também e mostrar a escola que eu tô usando, né? Vamos aqui no operador. Tá? Tô usando aqui, ó, a Zenurik, porque a Zenurik, ela cria um pulso de energia, tá? Essa energia vai estar enchendo a energia da própria Ivara, tua fêmea, beleza? E aqui, pra poder finalizar, vocês viram que tá dando Void Dash, tá? Deixa eu só mostrar o equipamento. Opa, pera aqui, vai saindo. Aqui o equipamento, tá? E eu tenho uso Lockdown, que ele vai estar segurando os inimigos, tá vendo? Ao utilizar o Void Dash, ele dispara uma mina que agarra em até 10 inimigos dentro de 15 metros por segundo. Beleza, gente? Então, esse aqui foi o nosso videozinho da nossa Ivara, tá? Deixa o likezinho aí no vídeo e até mais. Valeu, pessoal. E deixa o like no vídeo. Hoje tem live. Falou, pessoal. Um abraço pra todo mundo aí. E deixa o like. Não custa nada. Se inscreve no canal. Aperta o sininho. É de graça.